A centopeia aí, ó. Animal que nós estamos aqui. Animal importante. Come cobra, come vários tipos de animal aí. Ela se escondendo aí, ó. Simbora. Aí, galera, ó. Calango dormindo aí, ó. O bicho preguiça. Um casalzinho, ó. Como é bom preservar a natureza. É incrível. Olha o macho aí, galera, ó. O maior e a fêmea menor. Vamos deixar eles aí.